been a... Vem cá, Tibabã. Oi, quem é esse babã mais fofo, hein, menininha? Oi, come on, give me everything you got, everything! Pega meu babão, vai, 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 vai! Eu ali, eu fiquei olhando pra câmera. Tá bom, vai. Aí, presta atenção, caralho. Vou jogar um baltinho enquanto você faz essa... Vai se fuder. É direito. Não, pera aí, pra aparecer o skate? Vai. É. Direito. Não, não tá aparecendo. Viu, filho da... Ficou bom. Quebrou o bagulho.